Oi, oi, maternal! Hoje é sexta-feira, dia de muita alegria. Hoje nós temos aula, tia preparou só uma atividade para vocês, bem tranquila, para vocês aproveitarem bem a sexta-feira. Brincar de massinha, ó, brinca com a massinha, estimulando os dedinhos para trabalhar a coordenação motora. Pinta, pega um caderninho para pintar, pega uma folhinha aí, faz a revisão das vogais e dos números. Quero ver, ó, todo mundo trabalhando e revisando o que a gente já estudou, combinado? Antes da gente iniciar a nossa aula, olha só, tia preparou aqui um vídeo bem legal que a tia achou na internet. A tia achou esse vídeo e eu achei ele muito interessante. Eu vou pôr para vocês que ele está falando ainda do Dia da Árvore, olha só. No Brasil, o Dia da Árvore é comemorado no dia 21 de setembro, em função da véspera da primavera. É nessa estação que as árvores ficam repletas de folhas verdes e em muitas delas surgem lindas flores. As árvores são muito importantes. Elas melhoram a qualidade do ar, principalmente nas grandes cidades, pois diminuem a poluição. Elas servem de moradia para diversas espécies de pássaros. As árvores frutíferas fornecem alimentos para os seres humanos e diversas espécies de animais. Proporcionam sombra e favorecem a redução da temperatura em praças, parques e etc. Melhoram a umidade do ar, importante nos dias secos. Evitam a erosão do solo e também deixam as paisagens rurais e urbanas muito mais belas. O objetivo dessa data é conscientizar as pessoas sobre a importância das árvores para o meio ambiente e melhoria da qualidade de vida. Criar uma cultura de preservação ambiental, combatendo a exploração ilegal das árvores presente nas florestas e nas cidades. Desenvolver projetos de plantio de mudas de árvores, visando aumentar a arborização, principalmente nos grandes centros urbanos. Também existe o Dia Mundial da Árvore, que é comemorado no dia 21 de março em vários países do mundo, também conhecido como o Dia Mundial da Floresta. Antes de terminar, vou deixar aqui uma curiosidade. Vocês sabiam que podemos saber a idade de uma árvore pela quantidade de anéis presente no interior do seu tronco? Quem aí gostou do vídeo? A tia já tinha falado para vocês na segunda-feira sobre a importância da árvore, para o que a árvore serve. Esse vídeo a tia mostrou só para clarear um pouquinho a ideia de vocês, do quanto é importante a gente preservar esse bem. Combinado? Vamos para nossa atividade de hoje? Hoje é sexta-feira. Hoje a gente vai realizar atividade da vogalzinha E. Vamos lá? Olha só o que está dizendo aqui, ó. Cubra o pontilhado seguindo as setas. Cubra o pontilhado seguindo as setas. Vamos lá? Ó, veio, desceu, ó, voltinha, cruzou. Desceu. Essa é a vogal E maiúscula. Isso, de novo, ó. Veio, desceu, voltinha, cruzou, desceu. Vogal E. Mais uma vez, veio, desceu, voltinha, desceu. Isso aí, a vogal E, que a tia quer ver todo mundo realizando e fazendo essa atividade aí. Vamos lá? Passa o dedinho em cima, depois vem pro lápis, passa em cima, para todo mundo ficar bem craque aí nessa vogalzinha aí. Vamos lá? Agora que todo mundo tá bem craque aí na vogal E, pega pra tia uma folhinha em branco. Uma folhinha em branco para a gente treinar, ó. Veio, voltinha, desceu.
De novo, veio, voltinha, desceu. Mais uma vez, veio, voltinha, desceu. De novo, veio, voltinha, desceu. Essa é a vogal E. Vogal E. Maiúscula. Cursiva. Vogal E. Maiúscula. Cursiva. Isso! Tia Viviane quer ver todo mundo treinando aí a vogalzinha E, vogalzinha A, I, O, U. E os números também, tá bom? Aproveitem bastante o final de semana. Aproveita a mamãe e o papai para brincar, para beijar, para abraçar. Tá bom? Ó, beijinho no coração maternal e até a próxima semana. Tchau, tchau!